amores, bom dia, pessoal, começando mais um vlog aqui no canal Galega Barreiros, ó. Eu fiz meu café da manhã, tomei meu café, esquentei meu anjinho da guarda e aqui já tô toda arrumadinha pra mim ir ali na escola, né, começando esse vlog. Então vim falar aqui pra vocês, né, porque vai ser bem corrido, gente, aí depois eu mostro como foi lá pra vocês. Eu recebi novamente um convite, né, lá da escola aqui, a Complexo Educacional, das professoras Bel, beijo Bel, Malu, Josineide, umas lindonas, né, elas são professoras. E da primeira vez que eu tinha ido lá, gente, eu até comentei aqui também uma vez no vlog, já tá com um tempinho. E lá vai ter um projeto, né, sobre culinária sustentável. Então eu tinha feito da primeira vez, fui lá, fiz pras crianças e foi assim, todo mundo gostou e eu fiquei muito feliz com o resultado. Aí fui falar sobre educação financeira, um pouquinho, sobre alimentação, receitas que a gente pode fazer com alimentos que muitas vezes a gente desperdiça. Então é isso, minha gente, vim partilhar aqui o meu dia a dia, sabe? Eu amo vir partilhar com vocês o que é que acontece aqui na Casa de Galega Barreiros, enfim, espero que gostem. Então vamos lá! Stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Adoeceu, na verdade desde ontem ela adoeceu, gente, tá uma epidemia aqui na cidade, assim, com muita disenteria, infecção intestinal, vômito, e Laurinha não deu assim a disenteria, mas estava assim com muita ânsia de vômito, muita dor na barriga, aí eu tinha comprado medicamento aqui na farmácia do meu irmão, comecei a dar ela ficou boa, de antes de ontem até ontem à noite. Mas aí, gente, quando foi ontem à noite, botou pra doer, ela ficou com muita dor, muitas cólicas, e nem ia no banheiro, nem nada, e ânsia de vômito. Pra vocês terem uma ideia, dava tanta ânsia de vômito nela, tanta dor, que ela não tinha mais o que colocar pra fora, não tinha mais o que, né, expulsar mais. Aí, gente, a gente chegou 7 horas, quase 7 horas, acho que eram 6:30 para 7 aqui em casa, não foi, filha? Aí peguei atestado, porque tá tendo prova na escola dela, mas não tinha como ela ir de jeito nenhum, tá tomando soro. Ficou a noite, desde ontem até agora, de manhã, tomando soro. Lá, a medicadinha tá bem melhor. Meu galego foi trabalhar, ele vai almoçar hoje até lá na cidade vizinha no trabalho dele, porque não teve como eu fazer o almoço dele. Aí eu já peguei, eu tinha mandado o Gabriel comprar soro pra hidratar a Laura. Isso aqui é aquele soro que a médica passou, já dissolvi aqui em 1 litro de água pra ela ir tomando pra não desidratar. Aqui foi uma bolsa que eu tinha levado lá pra escola e aqui foi... Ó, gente, que gracinha, que carinho, né? Eu participei, aí Oficina Culinária Sustentável com Galega Barreiros. E como é que a gente não vai lá com todo carinho se dedicar um pouquinho, né não? Meu muito obrigado aos alunos, às crianças... Meu muito obrigado às mães que estavam lá presentes, às professoras. Ficou tão lindo que eu cheguei lá e já fui abraçada assim com muito carinho, né? Foi maravilhoso. Parabéns a todas aí, um beijo pra vocês. Isso aqui, gente, foi uma lembrancinha que elas compraram pra mim. Acho que Laurinha pegou o papelzinho ali e levou. Olha que gracinha. Claro que vai fazer parte aqui da minha decoração da cozinha em breve ali, ó. Vou colocar, olha que fofurice, amei, muito obrigado, tá minha gente, nem precisava, mas já que vocês compraram, me deram, eu amei, de verdade, viu, meu muito obrigado. E é isso minha gente, ali é meu óculos, aí agora eu vou tomar um banho,
Não vou nem fazer almoço. Eu tinha tirado uma carne ali agora para descongelar. Gabriel vai fazer um arroz e fritar um bife e tá de bom tamanho. Que eu vou tentar dar um cochilo e mais tarde a gente volta, tá bom? Oi, minha gente, bom dia, pessoal. Já se passaram 2 dias, tá, gente? Depois do evento aí da escola, porque o que foi que aconteceu? Antes de eu ir para esse evento aí da escola, eu tinha passado a noite toda, a madrugada toda, né? Cheguei lá 1 hora da manhã no hospital com Laura doente, que tá tendo uma epidemia aqui na cidade de disenteria, de muito vômito. Nossa, gente, horrível. Então, eu fui 1 hora da madrugada com meu esposo e Laurinha lá para o hospital. Vou deixar até uma fotinha aqui ou aqui para vocês verem. E eu fui para lá, fiquei numa cadeira, né? A pessoa dormir numa cadeira, vocês imaginam. E ela ficou tomando soro. Então, quando foi 7 horas da manhã, foi que eu cheguei aqui em casa. Então, só fiz tomar um banho, me arrumar e fui para esse evento. Aí, beleza, fui pro evento. Quando eu cheguei aqui em casa, gente, aí quem enrureceu foi eu. Aí me deu a mesma coisa, muita ânsia de vômito, muita disenteria. Eu fiquei não, ainda tô até desidratada. E tá com 2 dias que eu não como nada, gente. Ontem, pra não dizer o que foi que o meu almoço e minha janta foi meio biscoitinho creme crack e um copinho pequeno de 100 ml de água de coco. Só foi o que eu consegui ingerir. Hoje eu tô também tomando água de coco. Aí ontem não aguentei, depois quando foi à noite meu esposo chegou, aí a gente foi pro hospital, aí eu tomei soro, tomei 2 soros na verdade, medicação, e digamos que hoje eu tô em pé, né? Conseguindo, porque só aguentava ficar o dia todo deitada, não tinha força, gente, horrível, tá? Mas é isso, minha gente, vamos que vamos, né não? Então é isso, gente, a continuação desse vlog foi praticamente 2 dias depois, lá no hospital minha irmã tava lá, né? E ela é enfermeira, né, Simone? Beijo, meu amor. Vou deixar a fotinha dela aqui cuidando de mim com todo amor e carinho. Mas assim, gente, mesmo quando minha irmã não tá lá, né? O hospital daqui da cidade é como meu galego fala. Parece que até que a gente tá numa clínica particular, porque é bem limpinho o hospital daqui. O atendimento é muito bom. Eu tô falando porque não custa nada a gente elogiar o que a gente tem de bom. Porque muitas vezes, muitas pessoas passam despercebidas das coisas. Eu já morei em lugar grande, eu sei como é filhos de hospitais, eu sei que muitos não têm a higiene. Então eu elogio o hospital daqui da minha cidade porque realmente tem isso. É tranquilo, o atendimento é bom. Sim, gente, ó, e aqui a casa tá tranquila, viu? Não vou mexer com nada. A única coisa que eu vou fazer é dar uma aspiradinha no piso da casa para não juntar pó. Gabriel tá dormindo, Laurinha também. Meu galego acabou de sair para ir trabalhar. O bichinho fica tão preocupado, gente. Pensa que ele ficou doidinho. Mas graças a Deus agora eu vou conseguir me recuperar. Ó, aqui foi um pedacinho de biscoito que eu comi ontem. Aí ele trouxe, que eu procurei aqui na cidade, não encontrei água de coco. Ó. Aí é o que eu tô conseguindo comer. Eu acho que consegui comer um arrozinho, por mais leve que seja, acho que só amanhã, viu? Hoje eu ainda vou ficar só na água de coco mesmo. Não aguenta não, gente. E se forçar, é que nem a médica disse, é perdido. Gente, aqui é a cozinha e a casa também tá limpinha. Não vou mexer assim com nada. Eu vou só dar uma aspirada no piso da casa mesmo, viu? Porque tá tranquilo, só pra não deixar acumular. You want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone.
known you would go find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run, and the sun would always shine. When we sat there, you and I, the river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're gone. Aqui na casa, como vocês viram, não tinha muita sujeira não, mas é por isso que não acumula, gente, porque eu sempre vou fazendo justamente para isso, para ficar mais suave, né? Na hora de uma precisão dessa rapidinha aí, 10 minutinhos, a gente deixa a casa já organizada. Aí chegou aqui uma caixinha, minha gente, que eu comprei no Black Friday. Vou mostrar para vocês o que é. Ó, gente, acabei de receber, nem abri ainda. Aqui, minha gente, são cosméticos, alguns produtos que eu comprei para mim. É nessa loja Época Cosméticos. Eu já comprei de outra vez e gostei bastante. E vou abrir aqui para mostrar para vocês alguns produtos. Porque assim, gente, o ano passado eu praticamente quase não me cuidei de nada, né? Só na questão da casa aqui, muito gasto. Não é nem porque a gente não quer, porque não dá para fazer tudo de uma vez só. Teve até uma seguidora que disse, ah, você com essa casa gasta esse monte de dinheiro com a casa e não tem dinheiro para comprar um protetor solar. Porque, gente, esse protetor que eu uso, pro meu bolso, ele não é barato. Aí, pra compensar pra mim, eu tenho que pedir no mínimo 2 ou 3 protetor solar de uma vez só pra poder compensar o frete. Aí, por isso que eu não tinha comprado, por conta do aperto, sabe? Mas, daqui pra frente, eu quero me cuidar mais. Já comecei aí no meu tratamento dentário. Para o ano, eu continuo, que com certeza eu vou precisar usar... como é que fala? Vou precisar usar aparelho, enfim, vou cuidar da casa daqui pra frente e me cuidar também, né não? Ó, pessoal, abri aqui pra facilitar. Então, foi esses produtinhos. Aqui, ó, eu tenho dessa marquinha aqui, Vichy, é um sabonete facial líquido.
Eu vi umas resenhas aí no YouTube, gente, e ele é simplesmente maravilhoso. São produtos assim, gente, de qualidade, eles são um pouquinho salgados, pelo menos para o meu bolso. Então, eu comprei o sabonete para o rosto facial. Aqui o sol é muito quente, gente, aí castiga a gente. Mesmo aqui a gente estando dentro de casa, a gente tem que estar com protetor solar e estar cuidando mesmo, porque senão a gente envelhece 10 anos a mais do que o normal. Esse aqui, ó, é o da Vichy também. É um produto assim que eu vi que é maravilhoso. Esse aqui é para a gente passar, ó, no colo, pescoço e mãos. Para aquelas áreas que fica, sabe, dando rugas no colo, que eu tô com esse probleminha. É, o pescoço também, até porque, né, gente, depois dos 40 já sabe, né? Tem que realmente cuidar. E nas mãos também. Então, comprei mais esse aqui. O protetor solar, ó, foi esse aqui que eu comprei, ó. E da Vichy também, Ideal Soleil, fator 50. Eu comprei dois, porque ele é bem pequeno. Ele é só 40 gramas. E assim, gente, eu comprei porque também pensando no meu galego, né? Eu disse a ele que ele tem que se cuidar também. Homem também tem que estar bem cuidado, não é não? E o bichinho tá todo sapecado também, trabalhando, aí não se cuida. Aí eu não fico à vontade de me cuidar e ele ficar sem. Então, já comprei. Na verdade, eu queria ter comprado até mais protetor solar, porque é o que a gente usa mais, né? E acaba mais rápido. Mas no momento só deu para eu comprar esses dois. Mas aí, eu, se Deus quiser, logo, logo eu já compro mais. Aí comprei esse outro aqui, ó, que ele é um hidratante facial. Aí ele corrige a pele também. Ele clareia a pele facial. Muito maravilhoso, viu? E ó, o tantinho de coisa, gente. Deixa eu mostrar para vocês quanto foi. Ó, gente, esse tantinho de coisa deu R$ 398,74. Isso porque, né, gente, na Black Friday já sabe, né? Aqui o frete foi grátis, né? Aí por isso que eu aproveitei. E vamos lá, galera Barreiro, vamos se cuidar. Vamos se cuidar, mulherada. Então é isso, minha gente. Eu posso até mais na frente depois estar aqui, né, usando esses produtos, mostrando para vocês tudo direitinho como é que eu uso, tipo cuidados diários, viu? Pronto, meus amores. Aqui, ó, tá tranquilo, plantas aguadinha. Tudo limpinho aqui. Laurinha varreu aqui fora, varreu o muro. As plantas estão aguadas. Gabriel foi e lavou a louça. Aqui, ó, vou mostrar para vocês já já. A bancadinha tá limpinha. E ali o almoço, gente. Almoço simples mesmo que eu fiz. Deixa eu mostrar aqui para vocês o que foi que eu fiz. Eu ia fazendo, deitava um pouquinho, tomava água e vinha de novo, porque a pessoa fica meio fraca ainda, viu? Pense. Ó, aqui, gente, foi a feijão. Já tinha feijão preto. Aí eu só fiz refogar um pouquinho de alho e coloquei e fervi, ó, e coloquei um pouquinho de coentro, feijãozinho preto. Eu não vou comer, né? Porque a pessoa desse jeito não pode. Aí fiz um arrozinho, ó, fresquinho branco, só no alho mesmo, que eu vou ver se eu como um pouquinho de arroz com salada. Aí aqui do lado, gente, eu fiz essa carne aqui, ó, carne de panela. Eu fiz na panela de pressão e depois passei para aqui. Mas pensa vocês que ela tá com a cara bonita, ó. Um molhinho bem delicioso. Coloquei um coentinho e a carne tá se desmanchando, minha gente. E a verdura também. Olha que delícia. Aqui a pia tá limpinha, ó. Tá de boa. Olha essa salada, minha gente, de maionese. Já tem aí no canal do meu filho, viu? Canal Biel Freitas. Então, se você não conhece, eu convido você a ir lá. Ele acabou de fazer essa deliciosa maionese aí pro Natal. Olha, gente. Que delícia, né? Hoje eu não vou poder comer essa maionese, mas tem os outros, mas tem Laurinha, tem Rony, tem Gabriel. Vai servir pra gente comer agora no almoço pra eles, né? Aqui eu fiz uma batata frita, ó. Eu nem coloquei papel toalha, gente, porque foi na airfryer, sem gordura. Então é pra eles também. Fiz um suco natural de goiaba. E aqui eu fiz uma saladinha, ó. Tem tomate embaixo, picadinha, alface, manga. E só. Só isso. Então, meus amores, é isso. O vídeo foi esse. O vlog foi esse. Foi meio aperreado hoje para eu gravar para vocês esses dias, né? Por conta da pessoa aqui doente. Mas se Deus quiser, eu já tô me recuperando. E é isso. Espero que tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Beijo. Obrigado por terem assistido até agora, tá bom? E até o próximo. Tchau, tchau.